Olá, gente. Estou vindo aqui com uma pequena receita. Eu fiz um teste essa semana com esse sabonete francês aqui. Eu já fiz dois amaciantes, ou três, com sabonete. Esse é o terceiro. Mas eu sempre faço em grande quantidade. Então, eu vi que esse aqui tinha leite e frutas vermelhas. E fiz um teste. A roupa ficou super macia e super cheirosa. Aí eu vou passar para vocês. Espero que vocês gostem, tá? Mas antes eu queria mostrar aqui a vocês o resultado do sabão, tá? O último que eu fiz, tá? Ele tá aqui durinho, graças a Deus. Ó, enrolei. Tá aqui pra eu usar. Assim que acabar o meu outro, eu já vou estar usando ele. Deixei ele secando um pouco e plastifiquei ele agora, tá? Então tá aqui o resultado. Eu vou colocar então agora lá para derreter. Eu já ralei para adiantar, tá? Para nossa receita não demorar muito. E em 2 litros de água eu vou dissolver isso aqui e já volto já já. Olá, gente. Então, tô vindo aqui com o resultado do nosso amaciante concentrado. Quero mostrar a vocês que eu bati bem e eu bati até com a batedeira, tá? E olha como é que ele tá. Vou mexer com o dedo mesmo, tá? Posso passar a colher, claro. Ó, virou um mousse. Bem concentrado e bem cheiroso. Então, eu resolvi acrescentar. Eu separei mais 2 litros de água aqui para poder não ficar assim, porque a gente não pode pegar assim e colocar, né, na roupa, certo? Então, eu tenho uma bacia maior ali que eu vou transferir para ela, tá? Vou colocá-la aqui agora. Vou transferir. Ó, tá vendo como é que ficou? Fácil de soltar. Se a gente quiser bater com a batedeira, pode bater, tá? Isso aqui, gente, é assim, pra gente, é uma receita pra gente poder cuidar melhor da nossa roupinha. Tem roupinha de bebê, tem. Ah, mas eu queria pra roupinha de bebê o sabonete com cheiro de bebê. Você pode substituir o sabonete, entendeu? Aí aqui você vai fazer um amaciante bem concentrado, para aquele teu lençolzinho que você gosta, aquele cobertorzinho, entendeu? Então a gente vai colocando, aqui eu coloquei 2 litros de água. A gente vai colocando devagar, água em temperatura ambiente, tá? Até chegar ao ponto. Mistura bem. Que a gente quer, para que não fique em pedaços. Por isso que eu gosto de bater na batedeira, porque aí não fica aqueles pedaços, né? Depois a gente pode colocar. E eu vou fazer um também com sabão, que eu já fiz. Só que eu fiz com aquele sabão que ficou meio molenga, né? Então eu vou fazer um amaciante, Então vocês estão vendo, gente, ó, vai dar 4 litros nosso amaciante concentrado. Se você quiser ele mais concentrado, tá vendo aqui? Aqui, como ele está, vocês estão vendo, ó, tem uns pedacinhos. É só bater com a batedeira, tá? Eu não quero que o vídeo demore muito. Eu tô tendo muitas reclamações, eu não quero que o vídeo demore muito. Tá? Pode colocar tranquilo. Na verdade, aqui eu deveria bater com fouet, mas eu não tenho fouet, né? Ou aquela. Eu uso aquela coisa da batedeira, porque aí você pode tirar esses pedacinhos. Eu vou pegar
rapidinho, rapidinho mesmo, e volto, tá bom? Já voltei com a peneira, tá? Então, aí pra você dissolver esses pedacinhos, é só dar uma boa batida. Que fica como um mousse, gente. Entendeu? E aí você coloca numa garrafa com uma boca bem larga, entendeu? Olha lá. Olha aqui. E sai os pedacinhos. E aqui você tem um amaciante maravilhoso. Eu vou colocar nessa garrafa aqui. Tá? Então, deu 4 litros nosso amaciante, concentrado, muito perfumado, tá? Então, não é para vender, é para o nosso uso diário. É um amaciante, entendeu? Diferente. Diferente dos que eu fiz, porque geralmente as pessoas pedem para eu fazer em grande quantidade para vender. Então, eu aqui estou mostrando para vocês o amaciante que eu faço para mim. Meu lençol, porque eu moro próximo à praia, quem mora perto da praia sabe disso, dá muita maresia, mofa as coisas com facilidade, a maresia come, corrói o fogão, geladeira, tudo da gente assim. Então a gente tem que estar sempre tendo o cuidado, a higiene, né? Então, se você guardar o seu lençol num guarda-roupa, você tem que estar colocando. Quem gosta de naftalina, coloca naftalina. Eu faço aqueles sachês, eu coloco sachê, né? Mas você tem que ter um cuidado, quem mora próximo à praia, assim, porque dá mofo mesmo. Então, e você lavando com esse amaciante, bom, pelo menos eu. No meu caso aqui, eu tô passando para vocês a minha receita. A receita que eu faço para mim, para os meus lençóis, para o meu cobertor. E chega a época que, né, como agora o sol, a gente guarda o cobertor. Eu procuro guardar no saco, né? Para poder não pegar esse cheiro. Mas aí, olha, vocês podem ver, não tem pedaço nenhum, tá? A gente pode colocar aqui, tem uma água aqui, ó. A gente pode colocar aqui para vocês verem, ó, que não tem pedaços. E eu ainda não bati, vocês sabem que aqui não, eu não bati ainda o completo. Dei só uma batidinha para vocês verem, tá? E aí vocês vão colocar a roupa de vocês de molho, olha. Super perfumado, gente. Muito perfumado mesmo, tá? Então tá aqui mais uma receita do nosso amaciante concentrado, tá? Eu usei aqui um sabonete de leite e frutas vermelhas. Eu usei aqui 4 litros d'água agora, né? Com esses outros dois que eu coloquei. Eu botei 70 ml de glicerina, 30 gramas só de vinagre branco, 2 colheres de bicarbonato de sódio e 3 colheres de creme de cabelo. Eu não gosto quando as pessoas falam assim, ah, coloca aquele que não deu certo no teu cabelo. Se não deu certo no teu cabelo, não vai dar certo em lugar nenhum. Coloque o que você usa, coloque o melhor, porque você quer fazer uma coisa boa, correto? Agora, se você não tem, tudo bem. Aí a gente tem até como fazer a glicerina com o açúcar, tá? Mas não coloque qualquer coisa, tá bom assim, gente? Um beijo enorme. E muito obrigada por todo o carinho de vocês, tá? Gente, voltei com vocês para poder mostrar pra vocês aqui depois que eu engarrafei. Eu não enchi por completo
Como eu disse, ele é concentrado, mas deu 6,5 litros, porque eu bati com a batedeira e ele cresceu. A gente deixou ele descansar, eu deixei ele descansar por mais de 24 horas. É como se ele estivesse inflado, entendeu? Então aqui você pode optar em colocar água ou não, tá? Eu enchi todos eles, ó, estão cheios. Todos eles. E ainda tem aqui no potinho, tá? E eu esqueci de mostrar a vocês. É que o nosso sabãozinho aqui verde, sem soda, como é que ele ficou bonito, gente? Durinho, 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 durinho. Gostei muito. Gostei muito mesmo, tá? Eu queria mostrar a vocês. E tem pessoas pedindo também para eu poder mostrar o sabão, o nosso sabão que eu fiz agora, recente, tudo azul, para saber se ele tá talhado. Bom, o meu não tá não, olha. O meu tá tudo legal aqui. O outro vidro já até acabou, tá? Ele tá legal, ó. Vocês estão vendo aqui. Continua tudo azul. Tá certo? Então eu tô mostrando a vocês. Ok? Então ficamos assim. Mais uma vez, um beijão.